Oi, que bom encontrar você aqui. Sabia que esse site foi feito especialmente para você? Curte, compartilha. E não esqueça de se inscrever. Beijo. Em Fortaleza, o Galo chegou primeiro com o Sasha, ele, o xará da filha da Xuxa. É difícil falar isso, Sasha, xará da filha da Xuxa. Enfim, ele não vestia a faixa, mas deu essa puxada, engatou a quinta marcha e caixa. Acabei não comemorando tanto. O empate saiu ao som de Chu. Tá na hora, tá na hora. Que é melhor não rimar com nada.